Bom dia, JC. Bom dia, ouvintes da São Felipe FM. JC, o que eu vejo aqui hoje é o progresso do município. Está de parabéns o prefeito Rosário, o secretário Alvo Nebra e toda a sua equipe por estar inaugurando hoje. Um sonho do município de São Felipe. O ginásio de esporte Vinícius Brito. É o diretor lá do cabe lembrar que Vinícius foi um dos pioneiros do esporte de vôlei. Vôlei, basquete e handball em São Felipe. E Vinicius foi uma pessoa que influenciou bastante. Está de parabéns, é uma obra muito grande, muito importante. Estou aqui para colaborar. Estou aqui para apoiar no que for preciso o governo do prefeito Rosário. E tenho certeza que o ginásio de esporte será de suma importância para os jovens de São Felipe. Essa parceria com o seu deputado, você está na última sessão aí, está na luta por alguns benefícios para o município. Como é que vai ser a diálogo com o deputado, Laurinho? Eu estive semana em Salvador, na Assembleia, junto com o deputado Alex Lima e com o deputado Mário Nego Montes. A gente está botando emendas para a ampliação da rede de água do Retiro. Retiro e localidades vizinhas. E também a melhoria da estrada, da entrada da cidade, que já está sendo em projeto já na Serim, para a melhoria do município. E vamos ter muitos projetos junto com os deputados e junto com o governo Rui Costa para o município de São Felipe. Professor, agradecer aqui a participação do vereador Lauro, deixar seu microfone da rádio aí, o site à disposição, vereador. Muito obrigado a todos que estão aqui presentes, dá um sucesso à inauguração. Está de parabéns o prefeito Rosário por essa obra. Merece meu apoio total em relação a essa obra. E lá estarei na Câmara para dar apoio e suporte ao prefeito no que for necessário. Conte comigo. Muito obrigado, gente.